Belezinha, pessoal? Tinha falado um tempo que eu ia mudar de oficina, já mudei. Tô aqui, ó. Minha oficina agora, o Ar Autofunaria de Projetos Automotivo. Vou mostrar um pouquinho dela, tá? Tem a fusquinha que eu fiz lá, ó. O último projeto que eu fiz, verdinho. Tem a food truck, eu mostrei pra vocês também um pouquinho dela. Agora vou mostrar um pouquinho da oficina pra vocês. O novo lugar que eu tô, ó. Show de bola, hein? Ó. Guarda o escritório aqui, ó. Tô arrumando o escritório aqui ainda. Não tá finalizado o escritório ainda. A faixinha chegou essa semana, colocamos a faixinha, painel. Tá fazendo um mês que eu tô trabalhando aqui já, tá? Vou mostrar um pouquinho da parte interna agora da oficina. Acompanha aí. Olha um pouquinho do espaço que a gente tem. Tô no centro da cidade praticamente. Ó, esse todo espaço que a gente tem. Um lugarzinho show de bola pra gente trabalhar. Os carrinhos que a gente foi feito, tem isso aqui, ó, pra gente terminar. Um projetinho do meu Monzo. Tá na reta final dele. Quem acompanha, me acompanha no canal sabe o trabalho que fiz na maçaneta já. Já viu esse carrinho que eu fiz também, ó. Fusquinha 71. Esse é um pouquinho do projeto da gente, ó. Luar, Funaria Projetos. Quem é? Entra aí no canal. Tem o meu Facebook, tem o meu YouTube, tem meu WhatsApp, se precisar, dá um toque pra gente. A parte interna da oficina tá meio bagunçado, estamos organizando ainda. Tá, esse é um pouquinho da oficina, parte interna da oficina. Deixa eu acender as luzes. Essa parte interna. Tem o food truck, tá pra vir buscar já, tá pronto. Tem um carrinho que vai sair uns vídeos essa semana. É um SP2. Show, hein? É um SP2. Estamos arrumando aqui as bancadas ainda. Tô fazendo as bancadas. Tá esmeril. Essa parte interna que a gente tem aqui, ó. É um pouquinho do espaço que a gente tem para trabalhar. Tem a cabine de pintura lá embaixo. Algumas ferramentinhas. Vou começar a gravar os vídeos desses carros a partir dessa semana que entrar agora. Aqui é a cabine de pintura. Cabine pintura, exaustor. Aí, e vamos fazendo um pouquinho a modificação na oficina. Vamos aumentar a cabine pintura, tá pequena. A gente vai fazer aumentar ela mais uns 5 metros. Deixa maior, deixa mais organizado. É que tem uma correria. Fica um pouquinho do escritório da gente, ó. Estamos organizando aqui ainda. Parte do escritório. Estamos organizando a parte do escritório ainda. Ficou com o sofá, chegou o computador, tá aqui. Tem mais um pouco de ferramenta aqui. Olha aí. Estamos na reta final do escritório também. Estamos organizando devagar. A gente vai abrir uma porta aqui, ó. Nessa região. E vamos mudar um pouquinho a estrutura. Mas show de bola. Esse foi um vídeo curtinho, só pra mostrar onde eu tô trabalhando agora, tá? Foi um vídeo rápido, só pra mostrar os detalhes da oficina. Vai sair vários vídeos novos. Vai ter esse SP2, que vou postar uns vídeos dele também essa semana. Aquele fusquinha lá no fundo, a gente vai fazer uma restauração, não, vai ser uma reforma bem feita naquele fusco. Não vai ser uma restauração. Vou mostrar uns vídeos, troca de pé de coluna, cangalha, parte da chaparia embaixo da caixa de roda, vou mostrar pra vocês também. Por enquanto é isso aí, pessoal. Entra no canal, se inscreva, compartilhe e ajuda a gente aí. Obrigado. Qualquer dúvida, tem meu WhatsApp aí. Valeu!